das manhãs eu saía no romper da alvorada, sem saber o que fazer. Para Deus eu implorava com minha caixinha engraxava. Naquelas manhãs tão frias, pra sustentar nossa casa, em busca do pão eu saía. Vamos engraxar, moço? Me ajuda, vá. Olha, eu tenho minha mãe, meus irmãozinhos pra sustentar. O meu paizinho morreu. Nosso pão diminuiu. Nossas roupas se acabou. Sapato nós também não tem. Lá em casa não se passa bem. Minha mãezinha só vive a chorar. Então o senhor me ajuda. Deixe os seus sapatos eu engraxar. Um homem que ali passava, minha vida eu lhe contei. Enquanto ele chorava, o seu sapato engraxei. Seu rosto era diferente dos outros que eu contemplei. Naquela manhã tão linda, quando este homem encontrei. Jesus, quem podia me ajudar? Que somente a minha vida a ele eu entregasse, e a Jesus aceitei.
vida transformou. Por isso assim eu digo, muito obrigado, Senhor. Agora, escute bem. Depois que Jesus aceitei, hoje eu tenho de tudo. Sapato, nunca mais engraxei. Pedro, nesta hora, começou a implorar: Mestre, mestre, venha socorrer, porque o nosso barco está para perecer. Mestre, mestre, acorda e venha nos valer. E nesta hora Jesus estava dormindo. Ele queria o seu corpo descansar, olhando aos céus, levantando as mãos divinas. Com seu poder repreendeu o temporal. Olhando aos céus, levantando as mãos divinas. Com seu poder repreendeu o temporal. Desanime, ó irmã, se a tua cruz quer deixar, dobra os joelhos no chão, que ele virá te ajudar. Não desanime, ó irmã, se a tua cruz quer deixar, dobra os joelhos no chão, que ele virá te ajudar.
ninho, meu irmão. Se a tua cruz quer deixar, dobra os joelhos no chão, que ele virá te ajudar. Não pensa, ninho, meu irmão. Se a tua cruz quer deixar, dobra os joelhos no chão, e ele virá te ajudar. Dobra os joelhos no chão, que ele virá te ajudar. Dobra os joelhos no chão. Cuidado, o homem sem Deus não resiste. É preciso estar preparado, cheio da graça de Cristo. Irmãos, cuidado com a igreja, cuidado também com o mundo. Está preparado, está separado do mundo. Irmãos, cuidado com a igreja, cuidado também com o mundo. Para o mundo não entrar na igreja, e a igreja não ficar no mundo. Cuidado também com o mundo. Para o mundo não entra na igreja, e a igreja não fica no mundo.
Jesus, se tem sempre em comunhão, ele tem felicidade dentro do seu coração. Quem tem Jesus, vive sempre em comunhão, ele tem felicidade dentro do seu coração. Jesus vive sempre em oração, porque a vinda do Mestre é como a hora de um ladrão. Quem tem Jesus vive sempre em oração, porque a vinda do Mestre é como a hora de um ladrão. Quem tem Jesus vive sempre em oração, porque a vinda do Mestre é como a hora de um ladrão. Uma de cada vez. É necessário pagar o dízimo? Sim, minha filha, é necessário pagar o dízimo.
E você, por que pergunta? Porque eu li no livro de Malaquias, quem não pagar o dízimo do Senhor está roubando. Sim, então vocês prestem atenção nos versos que cantam nossos irmãos. Estava lendo a Bíblia, encontrei em São Mateus, no capítulo 27, vi quanto Jesus sofreu nos dias que foi entregue nas mãos do povo judeu. Examinando a Bíblia, encontrei em Malaquias: quem não pagar o seu dízimo do Senhor está roubando. Então eu pago o meu dízimo e pago de coração, porque eu tenho a certeza que Deus não tem filhos ladrão. Depois de ter lido a Bíblia, foi que eu pude observar que Cristo morreu na cruz somente pra nos salvar. Mas quem não aceitar Jesus, lá no céu não vai entrar. Vai fazer igual a Judas, não tendo outro recurso, o jeito foi se enforcar. Feito foi por suas mãos. Fizeste os rios, todos os montes, e cascadas, esta lua cor de prata, para as trevas clarear. Thank you.
siga a Deus com uma eterna oração. Jesus te chama pra seguir a Ele. Ele perdoa e te dará libertação. Jesus te chama pra seguir a Ele. Ele perdoa e te dará libertação. Se estás cansado e oprimido de amarguras, siga, irmão, para a igreja e vai orar, pois o amanhã pode ser muito tarde. Ainda hoje Jesus quer te libertar, pois o amanhã pode ser muito tarde. Ainda hoje Jesus quer te libertar. Oh, meu prezado irmão, quantas vezes tu sentiu o poder de Deus? Quantas vezes tu chorou? Quantas vezes tu pediu a Deus: me ajuda, meu Senhor? E agora, meu querido irmão, tu estás fora da nossa congregação. Vai hoje à igreja, pede a Jesus e Ele te dará o perdão. Se estás cansado e oprimido de amargura, siga, irmão, para a igreja e vai orar, pois o amanhã pode ser muito tarde. Ainda hoje Jesus quer te libertar, pois o amanhã pode ser muito tarde. Ainda hoje Jesus quer te libertar. Lázaro já tinha morrido, já fazia 4 dias. Marta e Maria choravam ao ver o mestre querido. Se tu estivesse aqui, oh meu irmão, não teria morrido. Mas também tenho a certeza, tudo que pedires a Deus, eu sei que Ele te ouve lá do mais alto dos céus. Foi para a glória de Deus revelar. E Jesus, levantando os olhos para os céus, disse: Pai, graça te dou, porque eu bem sei que sempre me
me ouves, mas eu disse isto por causa da multidão que está entre nós, para que eles saibas que eu sou teu filho e que tu me enviaste. Por isso que eu disse assim: Lázaro, sai para fora. Jesus.